Gente, a Janelle com meu óculos da Cheetos. Janelle is using my Cheetos glasses. Yes, bitch. Wait, stop it just for me to show up. Yes, bitch. Cheetos. Yes, bitch. And Anita. Bitch. No. Show the Brazilian dance. The Brazilian dance. Yes, gente, bitch. Além dela estar com meu óculos da Cheetos, ela tá fazendo o passinho do Brega Funk. Agora todas as músicas que tocam, ela faz o passinho do Brega Funk. Faz tudo errado igual eu fazia antigamente. Eu tô amando brincar de boneca. Olha a Mariana hoje. Vira aqui, Mariana. Eu tô amando brincar de boneca, gente. Sério, olha isso aqui. Moon Boots, ó. Um oclão, vrau! Olha o oclão, blogueiríssima! Me segue, gente, me segue, que agora eu virei blogueira. Eu tô amando brincar de boneca, gente. Amando. Ó a Sarinha. Hoje a Sarinha botou amarelinho. Ah! Hoje a Sarinha tá no estilo. Ai, eu vou mandando trocar de bota pra fazer a foto. Eu tô brincando de boneca, gente. Ah, trocou a bota pra fazer a foto. Isso. Come on, Janelle. Now we go. Mano, vários cã. Vários nuno, vários duro duelo, vários dã. Vários tutu, vários tutu, tarudã. Agora que eu vejo o resultado chegando. Mano, vários cã. Vários tutu, vários tutu, vários dã. Mano, eu não sei a letra, só sei vários. Mano, vários cã. So here we are again, going up in a fucking, I don't know, a mountain that we thought it was not that high, and now we figure out that, oh fuck, we figure out that it's high as fuck. Never trusting you again. What? I'm never trusting you again, every fucking time. I mean, I don't know, I've never been to this far. Oh my god. Look at it! Bitch, what? I'm gonna die. Everybody say a prayer. We say it and then we go down like fucking X Games. Yeah, but like you're going down like X Games. I'm just trying to survive in the back. Let's go! Oh my god. Yeah, now I'm kind of afraid. Now that I cannot see the end of... Yeah. Ok, eu preciso dizer que não tá passando uma agulha. Meu Deus. Pera aí, eu vou filmar de frente. Bitch! What the fuck? How are we gonna do it? Did you get us into? Look! Bitch. Yes, bitch.